Valeu, galera. Estamos aqui. Nosso amigo Niva chegou aqui. Mais um sambador, Nanazinho e tal. É um prazer a gente estar junto. A bagaceira de ele e o coisa. Vamos começar a vida aqui. Chega para perto do serviço. Valeu, meu povo. Muito obrigado. Fala, um abraço. Aí, meu. Seu Nino chegou agora. Pois é. Estava aí na fazenda e vendo um vídeo que eles estavam aqui, ligado. Não posso deixar de dar um pulinho lá para prestigiar meu amigo Chicão e meu amigo Bagaceira. Bagaceira, são amigos de fé e camarada, não podia deixar. Aí, por isso eu dei um pulinho aqui para prestigiá-los.